produzido originalmente em preto e branco, exibido com som estéreo. E para ter o áudio original, basta apertar a tecla SAP do seu televisor. O SBT vai apresentar o filme com apenas dois intervalos comerciais. Pela primeira vez na televisão, A Lista de Schindler. Classificação 14 anos. Você vai conhecer a história de Oskar Schindler, um homem de negócios, membro do Partido Nazista, mulherengo e especulador, mas que salvou a vida de mais de 1.100 judeus. Primeiro quero que você saiba, especialmente você que é pai ou é mãe, que o filme A Lista de Schindler é extremamente descritivo, mais do que qualquer outro que você já viu. Eu fiz este filme para que esta e as futuras gerações nunca se esqueçam que 6 milhões de judeus foram assassinados durante o Holocausto. A história não pode ser negada. Eu não seria fiel à história nem faria justiça à lembrança das vítimas se não mostrasse toda a violência e todo o sofrimento. Assim, os pais devem julgar se é apropriado para sua família. Eu, pessoalmente, não acredito ser este um espetáculo para crianças. E agora, A Lista de Schindler.